Fala aí, pessoal, como é que vocês estão? Espero que estejam todos muito bem. Na aula de hoje, nós vamos estudar dinâmica. Dinâmica é a parte da física, a parte da mecânica que estuda a causa dos movimentos ou da alteração de movimento. Eu vou fazer um paralelo entre dinâmica e cinemática para vocês entenderem aqui a dinâmica da coisa. A cinemática é a parte da física que estuda o movimento em si, aonde que um corpo está, para onde ele foi, quanto tempo ele demorou para sair do ponto A, chegar ao ponto B, qual a velocidade desse corpo, a aceleração do corpo e assim por diante. E já a dinâmica, ela estuda o seguinte: se o corpo ele está em repouso e ele partiu do repouso, saiu do ponto A e foi para o ponto B, por que que ele partiu do repouso? Qual foi a causa desse corpo ter partido do repouso? Então a dinâmica tem mais a ver com isso, com o estudo da causa dos movimentos. Eu vou entrar em mais detalhes nesse assunto na próxima aula, que eu vou falar da primeira lei de Newton. Por hoje, essa aula é uma introdução à dinâmica, eu vou falar de um modo geral da dinâmica e vou falar um pouco também de força. Noções de força, porque a força é justamente a causa que levou o corpo a estar em repouso, partir para o movimento, porque houve uma força aplicada nesse corpo. E a interação entre a força com a massa do corpo gerou essa alteração de movimento no corpo. Mas isso nós vamos ver em detalhes na primeira lei de Newton. Hoje eu vou falar para vocês mais sobre a força, como trabalhar com força, o que que é a força. Esse tipo de coisa, mas são noções. Eu não vou também me aprofundar muito em força, porque ao longo do estudo da dinâmica a gente vai vendo vários tipos de força diferente: força de atrito, força da gravidade, força normal, força elástica, vários tipos de força. Por hoje eu vou falar só sobre força de uma maneira genérica, mas eu vou explicar o que é muito importante, como trabalhar com as forças, qual é a representação da força, unidade de medida de força, essas coisas. Então acompanha aqui, olha. A força é o ente físico responsável pela alteração no movimento. Observa, se houve uma alteração no movimento, então é porque existe uma força atuando naquele corpo, que causou alteração no movimento. Mas nem toda força causa alteração de movimento. Toda alteração de um movimento é causada por uma força, mas nem toda força causa alteração de movimento. Como assim, Marcelo? Se tem uma parede, eu empurro essa parede, a parede ela continua parada. Eu estou aplicando, exercendo uma força sobre a parede e a parede continua parada. Já se tem uma cadeira, eu empurro essa cadeira, a cadeira ela vai sair do lugar, ela vai se deslocar. E o que causou esse deslocamento foi uma força aplicada. Não tem como a cadeira estar em repouso e partir para o movimento se não for uma força sendo aplicada sobre ela. Então isso é importante ficar claro. E a força é uma grandeza. Opa, aqui está escrito escalar. A força não é uma grandeza escalar. Foi um erro aqui, olha. Risca esse escalar. A força é uma grandeza vetorial. Já vou explicar para vocês a diferença entre vetorial e escalar. Aqui, olha. Ela é uma grandeza vetorial, a força. E que é isso? Uma tal de grandeza vetorial. E grandeza escalar. A grandeza escalar é aquela grandeza que basta um número para determinar a medida, uma medida escalar. Por exemplo, se eu pego uma régua e meço aqui o tamanho dessa caneta, vamos dizer que ela tenha 15 centímetros. Esses 15 centímetros, só de eu falar 15 centímetros, um número com uma unidade de medida, eu já disse tudo sobre o tamanho dessa caneta. Se eu aplico uma força, ela tem uma certa intensidade, a força é medida em newtons, por exemplo, 10 newtons, 15 newtons. Se eu aplico uma força de 15 newtons, essa simples informação de que a força que eu apliquei é 15 newtons não é o suficiente para descrever essa força. Que informações mais eu preciso? Eu preciso da direção e do sentido dessa força. Então, uma força é uma grandeza escalar. As grandezas escalares possuem módulo, módulo é um número. Possui uma direção. A direção é se a força é horizontal, vertical, inclinada. Isso é direção. E sentido, dentro da direção, ela está indo para cá ou para cá? No sentido horizontal, por exemplo, a força pode ser aplicada para a direita ou para a esquerda.
Então, uma grandeza escalar, ela é dividida em três partes: módulo, que é o número, no caso da força, é intensidade, direção e sentido. Outras grandezas que nós estudamos na cinemática, elas também são grandezas escalares. Velocidade é uma grandeza escalar. Um corpo está em movimento, ele tem uma certa velocidade. Então, vamos supor, 80 km por hora, 120 km por hora. Estou lá dirigindo meu carro a 120 por hora, não recomendo que vocês façam isso. Então, não é simplesmente 120 por hora, 120 km por hora, não é o suficiente para eu descrever o movimento. Eu preciso dizer qual é a velocidade, qual é a direção e qual é o sentido desse movimento. Aí sim eu estou descrevendo o movimento por completo. Então, a velocidade é uma grandeza escalar. A aceleração também é uma grandeza escalar. Já, por exemplo, a massa de um corpo. Nós vamos ver, falar mais sobre massa de corpo na próxima aula, que é a primeira lei de Newton. A massa do corpo é medida em quilogramas. O quilograma já é uma grandeza escalar. É somente 10 quilogramas já é o suficiente para descrever aquela grandeza. Agora, se eu falo de força, eu tenho que falar da intensidade, direção e sentido em que essa força está sendo aplicada. Bom, dito isso, eu vou dar um exemplo aqui para vocês. Antes disso, tem dois tipos de força principal que nós vamos estudar aqui nessa aula: as forças atuantes e a força resultante. Qual a diferença? Se tem várias forças atuando sobre um determinado corpo, a soma dessas várias forças me gera a força resultante. Então, a força resultante é uma só. Se tiver somente uma força atuante sobre o corpo, a força resultante vai ser igual a essa força atuante, só tem ela. Agora, se tiverem duas forças atuantes sobre o corpo, a força resultante vai ser a soma dessas duas forças atuantes. Se houverem 3, 10, 50, 1 milhão de forças atuantes sobre o corpo, a força resultante continua sendo uma só. É a força dessas 1 milhão de forças atuantes sobre um determinado corpo. E aqui tem um esquemazinho para vocês entenderem. Olha, a força resultante é igual a F1, aqui é força atuante 1, F2, força atuante 2, F3, força atuante 3, até a Fn, que é a força atuante 100, 200, 1000, sei lá quantas forças tem, vai depender do exemplo, do exercício, da questão, do caso específico. E aqui tem uma legenda, ó, Fr, força resultante, Fn, esse n aqui é um númerozinho que a gente pode colocar para dizer que são forças diferentes atuando em um mesmo corpo. Então, o símbolo que a gente vai usar para força é o F, a unidade de medida de força é um N maiúsculo, de Newton. E essa setinha em cima desse símbolo F, eu estou indicando que eu estou tratando de uma grandeza escalar. Sempre que eu desenhar essa setinha em cima de uma letra, eu estou representando, eu estou dizendo que aquela letra representa uma grandeza escalar. Eu vou dar aqui alguns exemplos para vocês entenderem melhor como funciona esse esquema de força resultante e força atuante, forças atuantes. Olha esse exemplo aqui. Vamos dizer que nós estamos tendo uma visão de cima dessa massa, um bloco quadrado, a gente está vendo por cima, e alguém empurra esse bloco aqui. Essa seta aqui indica para onde o bloco está sendo empurrado, com uma força de intensidade 10 newtons. Repara que está só um F, não tem F1 aqui. Como é uma força só, a gente não precisa escrever nada aqui embaixo. F, intensidade de 10 newtons. E a pergunta é: qual é a força resultante nesse corpo? Como só tem uma força aplicada, a força resultante desse corpo também é 10 newtons. Mas não para por aí. 10 newtons apenas é o módulo da força resultante. A força, como é uma grandeza escalar, ela tem outras propriedades. Ela tem também a direção e o sentido. Nesse caso, nós podemos dizer que a direção é horizontal, 10 newtons, na horizontal. E o sentido é para a direita. Esse programa está deixando a letra mais feia. Conforme eu vou escrevendo, a letra vai ficando bonitinha. Quando solta, fica feia. Escrever aqui horizontal de novo, para vocês repararem isso. Olha só. Olha a letra como é que está bonita. Aí depois que eu tiro aqui, que eu solto, ó, tá ficando feia. Tem que ver o que é isso. Nos próximos vídeos eu vou acertar isso. Eu quero fazer os vídeos com a letra bem bonita para vocês. O jeito de chegar um pouco mais para cá, para que tá fora da tela. Esse 10 newtons aqui, olha,
É o módulo da força. A gente chama de módulo. Horizontal é a direção. E direita é o sentido. Então a força tem módulo, direção e sentido, por ela ser uma grandeza escalar. Eu poderia ter perguntado, ao invés de perguntar qual é a força resultante, perguntar qual é o módulo da força resultante. Tem um símbolo específico para isso, olha. Módulo nós desenhamos dessa forma aqui, olha. Vou escrever aqui o símbolo da força resultante. Setinha em cima. E aí nós fazemos dois tracinhos assim, ó. Se tivesse dessa forma, seria módulo da força resultante. Igual, aí sim eu poderia escrever somente 10 newtons. É, esse símbolo aqui, essas duas barrinhas em volta da letra de um número, indica que eu quero um módulo daquilo que está dentro aqui dos dois tracinhos. É, vamos aqui para o exemplo de baixo. Nós temos uma massa. Porém, dessa vez, nós temos duas forças sendo aplicadas sobre essa massa. Nós temos aqui a força F1 e aqui embaixo a força F2. A força F1, essa seta aqui indica é a direção e o sentido dela, e o tamanho da seta também é importante. O tamanho da seta indica o módulo da força. Então, só essa seta é chamada vetor, a direção que o vetor está, o sentido para em que a seta está apontado. E o tamanho já representa essas três características: módulo, direção e sentido. O tamanho é o módulo. Mas aqui, ó, tem a representação numérica também. Módulo igual a 5 newtons. E a F2, ela tem a direção e sentido desse vetor. Direção horizontal, sentido para a direita, que a setinha está aqui para a direita. E a intensidade dela, o módulo dela, são 2 newtons. Isso daqui está até errado, porque se é de baixo é 2 newtons, o tracinho da de baixo deveria ser menor. O tracinho da de baixo deveria ser menor. Já o segundo erro aqui. O primeiro erro foi lá no escalar, que é vetorial. Aqui é o tamanho do tracinho, mas não tem problema não. É. Então, nesse caso, a força resultante vai ser a soma dessas duas forças aqui, ó. 5 mais 2 é 7. Por que a soma? Porque as duas forças elas têm a mesma direção e o mesmo sentido. Então, basta nós somarmos para poder determinar a intensidade dessa força. Então, essa força ela tem 7 newtons. O módulo dela. O módulo dela é 7 newtons. A direção horizontal, 7 newtons na horizontal. E para a direita, 7 newtons na horizontal para a direita. Vamos aqui, por exemplo, de baixo agora. Esse caso aqui agora, nós temos aqui a nossa massa, o nosso bloco, sendo que tem uma pessoa empurrando o bloco para a esquerda e a outra empurrando o bloco para a direita. Dessa vez o tamanho da seta está certo. A seta maior está indicando a força maior e a seta menor indicando a força menor. Sendo que a pessoa que está empurrando o bloco para a direita está aplicando uma força de intensidade 7 newtons. E a pessoa que está empurrando o bloco para a esquerda está aplicando uma força de intensidade igual a 3 newtons. Então, qual é a força resultante nesse caso? Como elas têm mesma direção e sentidos opostos, a direção das duas é horizontal. Porém, uma é para a direita e a outra para a esquerda. Basta nós subtrairmos a maior força da menor força. Então, vai ficar 7 menos 3, que é igual a 4 newtons. Direção horizontal. E o sentido dela. Nós vamos dar o sentido da maior. Como a maior está para a direita, então o sentido dela é direita. Então, 4 newtons, horizontal, direita. Essa é a força resultante. São duas forças atuantes nesse corpo, porém a força resultante é uma só. Nesse caso, uma força de 4 newtons na horizontal para a direita. Recapitulando. A força é 4 newtons, nós vamos subtrair a força porque elas têm a mesma direção e sentido oposto. Nesse caso, basta a gente subtrair. E a gente repete a direção das duas forças, as duas são horizontais,
e o sentido da maior, que é para a direita. Vamos agora, por exemplo, de baixo. Esse daqui já complica um pouquinho. Esse aqui a gente já tem que usar uma técnica mais específica de soma de vetores. Eu vou produzir um vídeo só falando sobre isso, soma, operações com vetores. Mas por enquanto eu vou dar para vocês aqui uma breve explicação de como funciona a soma de vetores. Nesse caso aqui, esse exemplo, nós temos um vetor apontando para baixo e outro vetor apontando para a direita. Para nós somarmos esses vetores, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar a ponta de um vetor, a ponta da seta aqui de um vetor, traçar uma linha paralela ao outro vetor. Então, eu vou pegar esse vetor aqui apontando para baixo, da ponta dele, eu vou traçar uma linha paralela ao vetor de cima, que está apontando para a direita, a linha paralela. Tracei. Agora, eu vou pegar a ponta do outro vetor, a ponta do outro vetor, e traçar uma linha paralela a esse daqui. Então, eu pego a ponta de um vetor e traço a linha paralela ao outro vetor. Fazemos isso com os dois vetores. Então, aqui, ó, linha paralela para baixo. Aonde essas linhas se encontram, eu vou fazer aqui um segmento de reta, um vetor que vai da origem dos dois vetores originais, parte da origem, e vai até aonde as linhas que nós fizemos se encontram. Olha, esse vetor aqui, o tamanho dele é que é a força resultante. É a soma desses dois vetores. A soma desse vetor F1, é o vetor de esse vetor de cima aqui é o vetor F1. Ele é um vetor de 4 newtons. Esse daqui é um vetor de 3 newtons. A soma desses dois vetores vai ser o tamanho desse vetor aqui. Para a gente descobrir o tamanho desse vetor, a gente usa o teorema de Pitágoras, porque isso daqui é um triângulo retângulo. Aqui tem um ângulo de 90 graus entre esses vetores. Esse lado aqui tem 3 newtons, então esse lado aqui, como é igual a esse, ele também tem 3 newtons. Então aqui nós temos um triângulo, olha. Um cateto valendo 3, um cateto valendo 4, e a hipotenusa vai ser a soma dos dois catetos, dos dois vetores, nesse caso. Isso daqui é um triângulo notável, o famoso triângulo 3, 4, 5. Para caso sejam números diferentes, basta fazer o teorema de Pitágoras. Então, nesse caso, eu sei que aqui, esse aqui vale 5 newtons. Então, eu vou aplicar isso que eu fiz aqui no desenho, para ficar claro. Olha só. Tem um vetor apontando aqui para baixo, outro aqui para o lado. Pego a ponta desse vetor, traço uma linha paralela. Pego a ponta desse outro vetor, uma linha paralela também. Aonde eles se encontram? Eu traço um vetor da origem, da onde eles se encontram, até o cruzamento das linhas. Formamos um triângulo retângulo. E esse lado aqui também são 3 newtons. Então, esse valor aqui, que é a hipotenusa, é a soma dos dois vetores. E a soma dos dois vetores, se a gente fizer Pitágoras, você pode fazer isso se você quiser, vai dar 5 newtons. Então, a força resultante aqui é 5 newtons. Aqui na diagonal está inclinado, mas aí nós teríamos que saber o ângulo e tal para descrever. Então, para evitar esse excesso de matemática nessa aula, que é uma aula mais introdutória, eu vou perguntar somente o módulo da força. Qual é o módulo da força resultante? Agora nós podemos dizer que o módulo da força resultante é 5 newtons. Então, sempre que as forças resultantes forem perpendiculares, ou seja, uma força apontando para um lado e a outra força fazendo um ângulo de 90 graus, forem perpendiculares, basta a gente fazer o teorema de Pitágoras para poder encontrar as duas forças. Nesse caso é 4 ao quadrado, que dá 16, mais 3 ao quadrado, que dá 9, 9 mais 16, 25. Raiz de 25 dá 5. O teorema de Pitágoras é isso. E se você está assistindo esse vídeo até aqui, é porque eu te ajudei de alguma forma. E a forma que você tem de retribuir, contribuir com o meu trabalho, é simplesmente se inscrevendo no canal e acionando o sino das notificações. Não vai custar nada para você e para mim é muito importante, é de muita ajuda para mim. Eu conto com a sua ajuda, com a sua colaboração. Valeu, gente!